YouTube, bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. E esse vídeo que eu estou trazendo agora aqui pra vocês, gente, é fazendo meus top 5 meninas e meninos, gente. Então, eu fiquei de trazer, então agora eu estou. Top 5 meninas, gente, na verdade, falei errado aqui. Mas os top 5 meninos e top 5 pranchas eu vou trazer depois, gente, tá bom? Então, deixe seu like aí embaixo, se inscreve no canal se você é novo e compartilhe o vídeo pra todo mundo saber sobre este vídeo. E também pra se inscrever no meu canal. Então, vamos lá. Vamos pra nossa primeira personagem, gente. Nossa primeira personagem é a nossa lindíssima, que eu acho ela muito bonita. Lindíssima, não acho não. O primeiro traje é a Nina, gente. O primeiro traje eu não gostei muito, não. Cara, mas eu acho ela. Porque ela é careca, mas eu acho ela mais bonita com esse traje aqui. Eu acho ela muito mais legal com esse traje. E eu tenho a prancha dela aqui. Vamos com a prancha dela, gente. A prancha de Berlim, a Rockstar. Vou coletar até umas 300 moedas e vamos pular pra próxima, gente. Ô, gente, olha só. Vai ter esse vídeo de caçada sazonal, mas não vai ser por ordem de itens que eu vou coletar. Vai ser de vez em quando. Vai aparecer um vídeo aí e aparece, entendeu? Aí vai ter. Ai, meu Deus. Ó, gente, tô animada aí pra poder revelar meu rosto, então. Se inscreva no canal se você é novo e compartilhe os vídeos, gente, pra gente poder, pro pessoal se inscrever no canal, que a gente tá quase batendo a meta de 500 inscritos, pra gente fazer a live de especial 500 inscritos e fazer a live também de revelando meu rosto, gente, isso mesmo. Vocês têm que bater a meta de 500 inscritos pra eu revelar o rosto pra vocês, gente, tá bom? Ô, gente, me falaram que vai vir a próxima atualização. Então, me falaram que tá confirmada. Mas eu não sei se é mesmo não, gente. Estão me falando que a próxima atualização vai ser em Xangai. Mas eu não tenho certeza. Mas só me falaram que eu acho que a próxima atualização vai ser em Xangai. E o leak da atualização de Xangai vai receber um novo traje. Então, eu tô gostando de estarem botando esses personagens assim, que ainda não tem os trajes completos. Com os trajes completos, porque eu poderia deixar ela completa, não deixar tudo faltando. Mas eles tinham que botar de Vancouver, Grécia. Isso é uma das atualizações perdidas, gente. Agora, uma das atualizações perdidas, gente, no Subway Surf, é Grécia. Vamos conversar lugares assim, São Paulo, Roma, são dos lugares que foram os primeiros a aparecer, mas não voltou mais. Agora, vamos lá para nossa segunda menina, gente. Nossa segunda menina é a nossa Mimi, gente. Ela é uma das mais bonitinhas, porque ela tem essa roupa bonitinha, ela tem esse bicho aí que eu não sei o que é, um lemur, sei lá o que é, um esquilo. Mas vamos lá. Eu tenho a prancha dela aqui, só que, lembrando que ela é lá da versão chinesa. Ela é lá da versão chinesa, mas aqui pra gente tá como surfista especial. E a Fire Dragon tá como prancha especial. Mas só que lá na versão chinesa, essa é a prancha dela, gente. Então vamos lá com a prancha dela. A Fire Dragon. Só prancha que é maneira. Gente, eu não sei se muita gente conseguiu comprar a Fire Dragon, a Scroll, na atualização de Beijing, porque elas são novas, né? Elas estão novas, estrearam na atualização de Beijing. Então, gente, eu não sei se vocês vão comprar, porque muitos, eu acho que eu tenho com certeza mesmo que muitos não conseguiram comprar elas, porque elas eram por 60 chaves, gente. Eu não sei se todo mundo conseguiu comprar, então por isso que. Comentem embaixo se vocês têm elas duas, porque a Prancha Scroll e a Fire Dragon são uma das mais raras que tem no Subway Surf. A Fire Dragon, essas pranchas da atualização de Beijing. Ainda mais que da versão chinesa, aí mesmo vai ser mais rara ainda, gente.
Gente, eu vou juntar, tô juntando moedas pra comprar coral. Depois que eu comprar coral, gente, eu vou comprar o Buddy, gente. Não pode adicionar ele na minha coleção, pelo surfista de inverno. Eu achei ele muito legal, ainda mais ele sendo um bonequinho de neve. Eu queria muito ver um boneco de neve, mas eu nunca fiz. Mas deve ser legal. Eu acho ele muito maneiro. Mas o meu traje favorito é o primário dele mesmo. Gente, eu não tô tendo lives porque muitos de vocês não estão apoiando as lives, gente. As únicas pessoas que estão apoiando é o Vinícius Games e Ai, como é que é o nome dele? Eu esqueci. Mas são duas pessoas só, gente, que estão apoiando as lives, que tem gente que entra e vai embora. Eu não entendo nada. Aí vocês têm que mais participar, gente, das lives, porque vocês quase não estão participando. Mas eu vou ver, se vocês colaborarem, eu vou deixar aí nos cards uma votação pra vocês votarem sim, se vocês querem live esse final de semana, sim ou não. Eu vou ver se eu consegui. Se eu não conseguir, vai estar aí nos comentários aí pra vocês votarem, porque eu sou novo com esses negócios de cards, aí eu, vocês sabem, né, aí eu fico meio perdido. Gente, já tem já no canal aqui os top 5 melhores meninos e meninos, só que ainda eu daquele lá tava meio que desatualizado, então eu tô fazendo outro. Olha, gente, eu tava fazendo esse vídeo pra vocês, só que tava dando tudo errado, gente. Isso aí é barulho alto, e tava dando tudo errado. Mas aí agora vamos agora pra nossa terceira menina, gente. Eu até passei aqui dos 300, até demais. Vamos agora, gente, com a nossa terceira menina. Nossa terceira menina, gente, é a nossa personagem, que é uma das minhas favoritas, que eu gosto muito, mas muito mesmo, gente. É a nossa Harumi, gente. Mas duas personagens além dela que eu gosto muito. E, gente, eu acho que eu vou fazer top 6, porque eu tenho mais de uma menina favorita, mas eu tenho mais de uma menina favorita, gente, porque uma delas tem duas que vão ficar de fora nesse vídeo, mas eu só vou falar no finalzinho. Eu gosto da Harumi, gente, que ela é fofinha com esse traje dela, ainda mais com o meu favorito é o Miau, gente. Então vamos lá com o traje dela. Eu ainda não tenho a prancha dela aqui na minha coleção, mas vamos com uma prancha que combine com ela, deixa eu ver. Deixa eu ver que uma prancha que combine com ela, mas eu não sei qual é a prancha que combine com ela desse jeito. Eu acho que essa combina aqui, a Bubbly Boom, não. Eu acho que essa daqui combina, Groove, a prancha de São Francisco. Vamos lá. Ó, gente, eu consegui, eu arrumei o Minecraft aqui, consegui e passaram o Minecraft. Então, se vocês quiserem, eu trago aqui pro canal, gente, Minecraft. Porque eu arrumei aqui o Minecraft com alguém e agora, se vocês quiserem, eu trago aqui pro canal. Ó, gente, mas lembrando que eu sou noob ainda no Minecraft, gente. A gente, e também tem as promoções de final de semana. Também, veio o Lee, veio a Nom e veio a... Ih, nem me lembro a outra personagem que veio, mas é uma personagem menina que voltou. E voltou a prancha Camaleon, gente, a prancha de Madagascar.
Mas eu só não entendi porque que eles botaram na promoção, ao invés deles botarem no. Como é que é o nome? Ao invés deles botarem como pra poder ficar na atualização toda, a Aina e a Amada de Oxé, porque tem muita coisa, elas têm. Ela e a Prancha tem muita coisa, tem. Elas. Ela tem muito a ver com essa atualização, ainda mais que de tropical, entendeu? Aí, já sabe, né? Eles tinham que botar, mas não botaram. Mas ainda bem que eu já tenho a Aina e a Camila na minha coleção. Aí a Camila, acho que com certeza voltou por R$7,90. Que são os preços normais que as pranchas vêm. Mas ainda bem que eu já tenho a Camila, gente. Ih, tinha uma garrafa ali do lado. Bom, gente, agora vamos para nossa quarta menina, gente. Vamos agora para a nossa. Que eu acho que essa é uma das personagens que quase ninguém gosta, mas eu gosto muito dela. É a nossa queridíssima Mei, a surfista de Bali, que ela já voltou nessa atualização. Eu gosto tanto dos três trajes, gente, eu acho muito legal. Mas meu favorito é o segundo e o primário, gente. São os dois, são os meus favoritos. Mas ela até gosta, mas é não muito meu favorito, não, porque. Eu não gostei muito do. Sei lá, do corte de. Do coisa do cabelo. Ou a roupa, o resto eu até gostei, mas só o cabelo que eu não gostei muito. Mas vamos aqui com a Mei, mesmo com o primeiro traje dela, e vamos com a prancha dela, Naga. Só que, gente, eu acho esquisito que ainda mais que a Naga, ela é da atualização de Bali e ela não retornou, gente. Eu achei isso muito esquisito. Em vez dele botarem pra retornar que a prancha Naga de Bali. Vamos lá. Eles não retornaram a prancha, gente. Não, eles não fizeram ela pra retornar. Mas eu não entendi isso também. Mas pelo menos uma prancha nova, né? Eu gostei disso que eles fizeram. A Naga. A Naga na coral. Ai, que a bota fica 1 metro de. Fica 2 segundos à frente da garrafa. A garrafa lá em cima. Ah, sei lá quantos. Sei lá. Esse negócio tudo esquisito. Bom, gente, se vocês escutarem barulho esquisito aí no fundo, é porque tá chovendo aqui onde eu tô, gente. Então, não se importa que aqui tá chovendo muito. Aqui tá chovendo muito e aqui tá muito frio, gente. Até aumentar um pouquinho pra não sair o sol aí no fundo pra vocês. Mas, gente, olha só. Agora vamos pra nossa quarta, pra nossa quinta menina, pro vídeo não ficar muito grande, né, gente? Vamos lá agora para a personagem que a gente. A última personagem. A última personagem para nossa coleção. Para nossa coleção de top 5 meninas é a Minga, gente. Eu gosto muito, mas muito dela. Porque ela é muito bonita. Com essa roupa, com essa luva, esse tênis, o cabelo dela. Esse guarda-chuvinha, mas meu favorito é o primeiro, gente. Ainda não lançaram a prancha dela, mas a prancha dela é parasol, um guarda-chuvinho que tem entre rastro de folha rosa, alguma coisa assim. Mas ainda não tem a disponível, então vamos com a prancha que tem a ver um pouquinho com ela, gente. Vamos aqui com a Alice, a prancha especial da. Prancha especial da atualização de Moscou. Vamos lá. Aí é muito maneiro quando faz isso. Mas, gente, ó. Não se esqueça de deixar o like aí, gente. Peraí, deixa eu ver se eu consigo sair daqui onde eu tô. Peraí, tá, gente? Não sei se é melhor, mas vamos lá. Aqui, deixa eu ver aqui. E a maneira agora que eu fui ver, tem coisa ali de luz. Eu esqueci o nome, gente. Gente, ó. Tô quase conseguindo terminar minha coleção de coisas que eu vou. Ainda vou voltar a data. Falta só apenas 3 coisinhas pra eu poder voltar a data e comprar, gente. Mas eu tô quase conseguindo, gente. Espero que eu consiga comprar os três que faltam: a Scarab, o Bunny e o.
E a kit, gente, eu tô quase conseguindo. Mas primeiramente eu vou comprar a coral pra poder não ficar. Ai, não sei o que, vou comprar logo, mas eu não sei, ainda tô na dúvida. Se eu compro primeiro o Buddy ou então a coral. Eu acho que eu vou comprar a coral depois, gente, que ainda mais que ela é 50 mil e é fácil de juntar 50 mil. Só 95 mil que é uma porcaria pra poder juntar. Mas, gente, ó. Vamos encerrar o vídeo por aqui mesmo, o vídeo não ficar muito grande. Então, gente, eu espero vocês nos próximos vídeos. E esse vídeo aqui vai estar como história pra vocês. Deixe seu like, compartilhe o vídeo e se inscreva no canal se você é novo. E esse foi o vídeo, até o próximo vídeo. Fui! Aí, gente, se vocês quiserem clicar entre esses vídeos aí pra assistir mais no meu canal, clica aí. E clica no botão de se inscrever no canal, porque ajuda bastante.